Olha, fiquei muito feliz de estar nessa CPI. Aliás, falaram tanto de mim, durante essa CPI que eu tinha que chegar. E eles fizeram com que eu estivesse hoje aqui, de coração aberto, sem habeas corpus, podendo falar a verdade e somente a verdade. O que eles tinham contra mim eram narrativas, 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 que quase que é mentiras, né? Narrativas é igual a mentiras. E nada se sustentou. Derrubamos cada pergunta com respostas verdadeiras, né? Quem não deve, não teme. Então, agradeço que a oposição, Jorginho, né, fez questão de me chamar. Diria uma coisa para eles: deram dois tiros no pé. Não é um pé só, pegaram e pá, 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 né? Atiraram no próprio pé. Obrigado, pessoal, por me chamar. Foi uma boa que o Brasil foi transmitido. Vai lá, ele não pagou nem os comerciais da CNN que transmitiu ao vivo. Veja bem, isso é o que gente boa proporciona. Ele teve a oportunidade de mostrar para o Brasil, para Santa Catarina, para o Brasil inteiro, quem é o Luciano. Qual é a preocupação dele? Mesmo com a dor da sua mãe que partiu, a dona Regina, mas ele está aqui firme e forte para não deixar a mentira virar verdade. Isso. Porque fica falando, fica martelando e vira verdade. Não deixou nenhuma pergunta sem resposta, irritou, a gente viu que ele estava nervoso. Em vez de estar nervoso, Luciano, mas é aquela história. Quem conta a verdade não precisa combinar. Pode falar em qualquer campo, em qualquer canto, que vai falar a mesma coisa. Então eu, como catarinense, fiquei muito orgulhoso dele. Um dos melhores depoimentos da CPI.